Vai salvar pra filmagem. O papel só pra dele. Quem quer virar o foda tem com o quê? Vai, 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 pra cima aí, geral, geral. Uou, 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 uou. Então levanta a mão pra cima, só pro TV, TV. Vai morrer ou vai matar? Toma, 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 toma
respeito. Eu tenho meu respeito, mas cessado, faça prece. Você mesmo já disse, respeito é pra quem merece. Eu sou fã, só consigo virar lata. Fiquei no seu sofá e você me deu a pata. Eu não tirei a pata, porque eu sou um cara que ganha. Eu não sou um cara que empata. Na verdade, eu tô aqui porque eu rimo pra cacete. Você é o tipo do MC que não leva nem para, sem porra sujeira pra debaixo do tapete. Esquerda, direita, prótese ou cotoco?
Quem gostou das rimas de Sprats, a minha direita, por favor. Certo? Louco? Já vou voltar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 7 Sprats. Diferentemente. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Vic, via com esquerda. 26 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, anda aí, tá chega, 2, 3, 4, 5, 6, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Movimento da rua, movimento.